A Polícia Civil de Santa Catarina desencadeou na manhã de hoje a segunda fase da Operação Hera, denominada A Zebra. Ela tem por objetivo combater crimes de lavagem de dinheiro, organização criminosa, corrupção e possível peculato. Tudo praticado em sede de organização criminosa. Em apreensões realizadas no ano passado, na primeira fase da Operação Hera, se constatou uma possível prática de peculato em razão de uma possível rachadinha de salário. E também se constatou uma possível prática de caixa 2 em uma situação envolvendo uma obra. Iniciamos a investigação e constatamos que pessoas ali identificadas poderiam estar praticando a exploração de jogo de azar através do jogo do bicho, bem como a prática de lavagem de dinheiro, corrupção passiva em sede de organização criminosa. Na manhã de hoje estão sendo cumpridas dezenas de ordens judiciais consistentes em busca e apreensão, quebras de sigilo e também afastamento de funções públicas e sequestro de bens, móveis, imóveis e valores. A operação se realiza nas cidades de Criciúma, Tubarão, Lauro Miller, Orleans e Uruçanga e conta com o apoio de policiais de toda Santa Catarina, especialmente da Diretoria Estadual de Investigações Criminais, a Coordenadoria Estadual de Combate à Corrupção, as delegacias de combate à corrupção, também policiais aqui da 6ª Região e da 5ª Região. Além disso, nós contamos com o apoio da Polícia Militar e do Ministério Público Estadual.